Pera, é a Letícia que vai de De killer. killer, sim, ela escolheu Eckers. Hackers, acho que dá pra ir Black. uma spirit aí, né? Eu não faço ideia do que é, mano. Ela foi ali no chat confiante, falou: Damon, estouro todo mundo aí, ela falou. Falei, o quê? Caralho! Estoura? Estouro, Damon. Brabíssima, Letícia. Tá no Discord, tô. Entrei ali já, falei, bora. O que você quer? Wackers. Falei, tá porra, mano. Nem falei muito, tá ligado? Escolhi o mapa e saí fora. Falei, mano, é louco, até arrepiei. Enfim, vamos ver o que que vai dar isso aí, velho. Sim, essa narração começa com você. Vou pegar água. Faz o estouro, vai. Fechou. Paulinho Lanches, hein, Sim? Ó, vai, Paulinho Lanches. Bubinha, velho, Meu tem certeza? Deus. O Damon tá apaixonado agora, não tem como. Pelo Paulinho Lanches. Paulinho Paulinho. Lanches. O Damon é muito fã do Paulinho Lanches, não tem como. É o Bubinha. Será que Paulinho Lanches vai pegar? Gridou a paleta. Toma o stun. É, eu imaginava que ia tomar um stun ali. Já correu pra cheque. Vai tomar paletadas aí, hein, mano. Hackers Yard, uma escolha duvidosa. Tem 625 pallets nesse mapa. Consegue chegar na cheque, eu acho. Não correu pra cheque. Meu Vai Deus. chegar na pala de novo aí. E sabe o que tem ali? Tem o famoso. Tinha o famoso basement ali. Não quis, não quis. O Paulinho Lanches quis dar uma chance, porque, né? Se ele campa ali o famoso basement, acabou, velho. Olha, medo de ligar a serra ele não tem, sim. É, então. O meu Bubba foi M1, velho. Foda-se. Se eu ligo a serra, eu barro ele tudo. Ficou assim. Já salvaram a magzinha ali, vai pro túnel. Tá nem aí. BTzão. Tinha BT. Desistiu da magzinha, não tá afim de mamar um DS. Achou a rapaziada toda ali. Nossa, mas de game foi como? Foi da hora, mas no fim não foi, foi, não É, foi. sim. A ideia foi boa, a execução foi ruim. É. Rapaz, a galera não dropa. E vai, mano. Ah, merda, segunda de Godin que ela tá tentando destruir as estruturas ao invés de destruir as pallets. Exatamente. Ele ia tomar. E aí ia tomar essa serra, não tinha como. Vai pular com o Banzobozo aí. E agora tem que dropar. Meu, ele toma isso aí. Nossa, linda! Nossa Jogou muito. senhora. Jogou É, muito. então. Não quer o base, hein? Eu teria batido o carro. Eu achei que ia bater. Não tá optando pelo basement. Então, acho que se aquele primeiro gancho fosse no base, pressão muito grande do Buba, né? Sim, sem dúvidas. Uma escolha meio que duvidosa aí, não colocar no base. É, então. Vai ter que dropar. A magzinha é das minhas, ela dropa tudo, não tá nem aí. Nossa! Será que agora vai de base? Ou será que tem um palete save? Não Não, ela tem. Será que blocou. é? Não é base de novo. É. Dois gens feitos, três ganchos. Não, faltam três gens ainda, já foi três ganchos pra ela. Tá fazendo uma boa partida até. Talvez ela não queira jogar, né, tão tryhard assim, né? Talvez ela esteja Ah, não, mais suave. nitidamente ela tá. Não, nitidamente dando. Que isso? Nossa! Não tá Arábia tryhard o Saudita, que, Sen? Paulinho Lanches. Não tá tryhard o que, Sen? Tá com um lanche na cabeça do server ali, mano. Tá com X-Serra ali, mano. Que porra é essa, velho? Pra não Vai tá se colocando no fuder, base. cara. Que isso, mano? Que X-Serra muito forte, velho. Ah, louco.
Não tem janela. Tá sem janela na Elite Hall, mano. É, isso que eu ia falar, mano. Já que você falou que... Era só ter pulado a janelinha ali, o dado fake. Que isso, vai pular, mano. Esse caminhão do cacete aí, que é um lixo. Pra pegar. Voltou pra pegar. Bom, a gente já percebeu que o jogo dela não é no base. Ela não quer colocar no base de jeito nenhum. Ela saiu de todas as possibilidades de ir no basement. Tá enganchando sempre no mapa fora aí. O poder máximo dela é o X-Serra. Tem que tomar cuidado com o X-Serra. Muito forte, cara. Eu não queria tomar. Terminaram. Em 2 ou em 1, será? A magazine ali pulou o delivery, será? Parece que sim. Parece que sim. Tem, tinha um deliverance na partida. Galera aí fazendo as estratégias aí, ó. Tá virando campeonato, hein, Sen? É, então. Tá virando campeonato. Tá ficando sério o negócio. A partir do momento que colocou o deliverance na build, é que o negócio tá sério, tá, galera. Bom. Vai pular. Pegou. M1 come. Não tem uma... Nossa, não, caralho. Gridou. Caralho, esse sobrevivente é muito sangue frio, capotou, velho. Pode. Eu teria dropado essa porra. Né, então. Até não teria mais pallet no mapa se eu tivesse aí. Ih, na real já não tem mais pallet. Não, tem. É, aqueles ar de falar que tem pallet. É, tem muita pallet ainda. Deve ter umas 28. Meu Deus! Não, e com essa economia. E com essa economia de pallet ainda, porra, aí que. Toma, agora você cai, filha da puta. Derruba ele. Vai, Paulinho Lanches. Derruba ele, Paulinho! Olha o DH. Toma esse X marreta, mano. Nice. Tome. Vai voltar no gerador ali, ó. Não quer deixar, não. Vai aplicar regressão? Não, vai descer não. Pallet. Vai pular de Banzobuso aí. Mano, perigosa. Tá. Foi fora. Tem um Dead Hard ali ou é impressão minha? Acho que foi impressão. Mas a sua imagem tá mais clara, né? Que é no Discord, tá? Ela tem uma paleta. Não é possível, cara! Não é possível! Quase ela bateu ali ainda. Qual é o problema desses servers com as paletes, cara? Ninguém gosta de palet? Quando eu tô jogando de killer, eu só agradeço quando fazem isso. Então? Porque eu só rusho, foda-se, eu engulo todas. Que é isso, cara? Galera não quer saber dropar pallet, toma mais um pop, falta somente um gerador, a Meg tá machucada na frente dela, 6 hooks pro Buba, ligou a serra, não vai dar tempo de chegar. Poderia ter dado um M1, hein? Só que eu acho que ela pensou que a Meg ia pra pallet, preferiu ligar a serra. Agora sim. Agora a play que ela queria foi feita. A Meg é das minhas, dropou o mapa inteiro. Enquanto a galera tava vai caindo... Vai, Dead Hard, não chega. Toma esse X marreta, irmão. Toma eu acho aí. Que ela abriu muito ali na T-Wall, acho que ela chegava sim. Se ela fosse coladinha. A Meg, né? A Meg, sim. Na Meg chegava. Ela fez uma baliza ali, pilotou o caminhão dela ali e não conseguiu chegar. Nem com o turbo. Sim, é, Augusto, infeliz... é só dropar. 7 ganchinhos por enquanto, sem. Não tem Noed. Será que rola mais alguma coisa? Avistou alguém passando lá no fundo. Sim, ela viu. Eu também vi. Ela viu os screens. Já... Caralho! Mano, mas ela parece aquele zone de campeonato. Eita porra! Agora, vai acertar. É. É, saiu um pouco antes. Sim, um pouquinho. Assim. Saiu uma linguiça ali. Saiu uma calabresa ali de dentro do... Olha lá, a calabresinha ali, ó. A porquinha ali, ó. Saiu uma linguicinha ali, uma salsicha de dentro do armário aí. E ela passou o X-Serra na salsicha, mano. É isso. Não tem como. Vai fazer ali 9 ganchinhos, cara. De bobinha no Hackers. Serradora não dá. Ela parece aquele zone de campeonato, Sen, que quando...
Pega o poder, já ativa o poder sem ver ninguém, tá ligado? Só que ela é tipo assim... Ela viu o calcanhar do servo, ela já ativa a serra, mano. Ah, vamos ter que contratar, velho. Nunca que o... Que alguém ia fazer 9 ganchos de bubi em Não, Anchor. Não dá, ninguém faz. Ninguém faz, velho. Só o Paulinho Lanches, vulgo, Esther, Nick, Letícia. Só isso daí, mano. Então. Não dá, forte demais. KKKK, foi legal. Legal, tem que ir pra entrevista com a Letícia agora. Se lá, quiser, quem quiser, desce lá também. Cadê, Letícia? Desmonta o Discord aí, Letícia. Eu quero ver a entrevista aí. Sobre a partida aí. Oi, repete que eu tava... Não, agora é hora da entrevista. Agora é hora da entrevista. A gente quer saber ali da tua visão ali. Tinha algo que você poderia ter feito ali de diferente. A gente percebeu que você é um buba, assim, que você não gosta do basement. Você tem algo contra o basement definitivamente. Você olha pro basement e sai. Você olha... O basement tava... Mas espera. Qual mapa você escolheu? Tava na check, né, mas... Não, então, qual mapa você escolheu? Wackers? Isso. Qual a única possibilidade do basement? Na check, ué, mas... Exatamente! Você não sabe onde tava o basement? Você derrubou 4 ou 5 pessoas ao lado da check e você não colocou ninguém no basement. Por quê? Porque você não viu mesmo? Porque eu não quis mesmo. Nossa, humilde. Então, aí, caralho, guys. Realmente, aí, ó. Uma salva de palmas. Não quis tryhardar, tá? Confiou no Buba, confiou no X-Serra dela, tá? X-Serra porque Paulinho Lanches, né? A gente fez o X-Serra ali. Você tacou a serra no cara ali na pallet ali. Porra, foi pica. E... Valeu. Então, assim, humilde, não colocou ninguém no base. Deixou a galera jogar de boa. Fez 9 gancho ainda, tá? Stars aí vai ficar de olho nesse Buba aí. Stars aí vai... Podem haver contratações aí no futuro. Vamos ver. Contratações, a pedreira aqui é água. Música